Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás. E quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro. Tudo bem? Boa noite para vocês. Acho que tá tudo funcionando e eu tô de olho aqui no retorno, tá? Se necessário. Só o chat que eu vou olhar daqui a pouquinho. Deixa eu tirar aqui o som. O chat eu vou olhar daqui a pouquinho em partes aí, porque senão eu não dou conta das telas aqui, tá? Então sejam muito bem-vindos. Nosso evento hoje
é algo diferente, porque a gente vem com uma leva de aulas, uma leva de organização de estudo, e agora com muito, muito trabalho, está sendo lançado hoje o nosso curso de SUS, oficialmente lançado, já está até aberto, mas hoje a gente tem cupom, vou te entregar um mapa mental de reforma sanitária, coloquei aí para você já o link de acesso ao curso, quero te contar desse período e quero te contar o quanto ele realmente vai resolver as suas questões de prova, tá? Então sejam todos muito bem-vindos. Já já eu libero o cupom para vocês conhecerem o material. O que é um material de fato, né? O que você precisa de um curso? Por que a gente tem trabalhado tanto para entregar ao vivo? Porque você sabe que as aulas da estratégia são ao vivo, né? As primeiras, depois elas vão para a plataforma. O que a gente busca nisso? Que você seja aprovado, lógico. Não é uma aula pela aula, aula para ocupar um tempo. Não, é para você absorver o conteúdo e usar esse tanto que você adquire aí de conhecimentos para fins práticos ali na sua questão. Eu não trouxe aqui a prova de ontem, mas está aqui no meu celular, que eu vou comentar com vocês alguns pontos, para você ter certeza o quanto que sim você resolveria as questões dessa prova tranquilamente pelo seu material de SUS, tá? Essa prova aqui, que teve uma correção até mesmo extraoficial ontem, foi bem legal, tudo ao vivo, aquela correria maluca, foi sobre a SESDF, foi o cargo de técnico de enfermagem, e claro, lá tinha SUS. Bom, a maioria das provas ultimamente vem tendo um peso de SUS bem razoável. Eu nem estou dizendo de peso com relação a peso 2, peso 3, não. Um quantitativo de questões expressante assim na sua prova. Né? Então tem ali enfermagem, às vezes mistura um pouquinho de SUS e às vezes tem um bloco de saúde pública. E esse bloco vai pesar no número de questões, vai fazer diferença sim para você ali na prova. Então só para você ter uma ideia, e você vai buscando aí na sua memória, né, das aulas que você já assistiu, do seu conhecimento que você trouxe previamente de SUS, nem todo mundo está começando do zero, nem todo mundo é o primeiro concurso, tem gente que está aí já numa garra de subir mesmo degraus dentro do sistema público e precisa dessa matéria de SUS muito bem elaborada. Eu vou te dar um exemplo aqui, não vou trazer a questão em si, mas eu vou só comentar para você ter uma ideia, peraí, deixa eu encontrar aqui, pronto. Você ter uma ideia dos níveis das provas que estão acontecendo, e obviamente prova recente, prova de ontem, tá? Para você ter certeza o quanto você gabaritaria essa prova assim de olhos fechados. E nem adianta falar, ah, mas é uma prova de técnico, nem vem. Você vai gabaritar toda e qualquer prova, tá? Porque o seu conteúdo vai estar muito bem explicado ali. Tô só conferindo se não tem nenhuma mensagem aqui, ótimo. Tá? Olha aqui, ó, a primeira questão de ontem, só para você conhecer como que foi essa prova, tratava ali da Constituição Federal. E você tem sim uma aula que vai do artigo 194 a 200 da Constituição para trazer bem completinho. Olha só se você acertaria essa frase, olha só. Diz assim, ó, a saúde é um direito de todos, certo, né? É um dever do Estado, garantido mediante políticas sociais e econômicas, aí fala de toda a atenção integral, ou seja, copia e cola do artigo 196, você vai ter isso em aula, certinha. Depois ele traz, a União, Estado, Distrito aplicarão anualmente, né? O quanto que cada um aplica na saúde, aí diz aqui, a União aplica 15%, tá certo. Muito detalhadamente você vai ter que a União aplica 15% na saúde, isso está lá na Constituição, no artigo 98, e que depois, na Lei Complementar 141, você vai ver o percentual dos estados e dos municípios. Então, como a gente for conversando aqui, eu já vou te trazendo conteúdo também. Você lembra qual é o percentual dos estados e dos municípios e do Distrito Federal também, por consequência, né? Olha só, União, 15%, tá lá na Constituição. Agora, na Lei Complementar 141, porque na própria Constituição está escrito que Lei Complementar tratará melhor desse assunto, com outras palavras, lógico, mas qual que é o percentual de colaboração financeira com o SUS descrito lá na Lei Complementar? Lembra? Estado entra com 12% da arrecadação de impostos, tá? E município com 15%. Então, o município tem o mesmo percentual da União, tá? Isso aí você não vai errar nunca isso em prova se você assistir as aulas direitinho, tudo bem? Então, caiu aqui, novamente, no caso aqui, tava errada a questão, tá? Depois, é proibida a destinação de recursos públicos para auxílios ou subvenções às instituições privadas com fins lucrativos, claro, né? O público não vai poder, o dinheiro público não vai poder beneficiar lucrativamente tais empresas, não tem como, você vai ter isso em aula também, com certeza. E a última alternativa, que foi assim, né, o marco do meu Deus do céu, você nunca vai errar, é que trazia aqui um dos
das diretrizes do SUS era a centralização. É a centralização, pelo amor de Jesus Cristo, não tem centralização no SUS. A ideia do SUS, ela é descentralizada. Isso está no artigo 198 da Constituição. Quais são as diretrizes do SUS? Descentralização, integralidade e participação da comunidade. Isso na aula é bem claro, você mataria essa questão de olhos fechados. E aí, outra questão veio pedindo sobre os princípios do SUS. Ele conta ali uma historinha, né? Dá um enunciado, na verdade, descreve, e você tem que acertar o princípio. Essa foi a questão, tá? E olha a descrição, vamos ver se você mata aqui comigo. É a garantia de atenção à saúde por parte do sistema a todo e qualquer cidadão. O indivíduo passa a ter direito de acesso a todos os serviços públicos de saúde, assim como aqueles contratados pelo poder público. Ele está falando nessa segunda parte da iniciativa privada. Aonde que está a iniciativa privada? No artigo 199 da Constituição e também na Lei 8080-90. A gente estuda o trecho ali da seção que trata só desse assunto. Facílimo, porque eu te martelo na aula que acesso é a palavra-chave quando a gente está estudando universalidade, acesso, tá? Olha só, para a gente já ir estudando. A gente tem as diretrizes que estão lá na Constituição, artigo 98. Essas diretrizes, elas são a base para os princípios. A gente tem a divisão didática de princípios doutrinários e organizativos, cuja divisão e exatamente esses princípios nessa divisão não consta na Lei 8080-90. É uma divisão didática organizativa. Então, a gente tem princípios organizativos, e aí O de organizativos é vogal, eles são todos consoantes, é sempre ao contrário, tá? E os doutrinários, D, consoante, os princípios são vogais. Isso já te ajuda a memorizar. E nessa divisão é que aparece a equidade. A equidade não aparece na Lei 8080-90, mas aparece nessa classificação teórica, tudo bem? Bom, além disso, lá no artigo 7º nós temos os tais princípios, uma lista desse tamanhão, e na aula eu vou te trazendo palavras-chave de cada um desses princípios para que você tenha facilidade e rapidez nas questões. Alguém aqui já fez método Kumon? Basta aprender lá no Kumon, lá, zero propaganda, a ideia é o método, né? Basta aprender simplesmente resolver um cálculo? Tem que resolver perfeitamente no tempo adequado. É uma competição com você mesmo, porque o tempo, quando sobra tempo de questões fáceis, te vai ser útil em outra questão que você precisa raciocinar mais, que você tem mais dúvida, vai sobrar tempo para uma discursiva, para você passar o seu gabarito na paz do Senhor, entende? Então é muito importante sobrar tempo. Nessa questão que falava de acesso, universalidade. Isso vai gritar para você depois da aula. A questão 23 é grandona, não vou ler aqui, mas ela tratava dos conselhos e conferências de saúde de uma forma bem clara, que na aula você ia escorregar assim, ó, livremente por esse assunto. As questões sempre pedem a comparação entre conselho e conferência, e como a Lei 8142 também fala das transferências intergovernamentais, então como que o Fundo da Saúde pode ser alocado? E isso aí vai ser tratado para caramba em aula. A questão 24, são só 8 que caiu nessa prova de ontem. Você ia ganhar 8 pontos se estivesse com o SUS afiado, eu tenho certeza, tá? Essa questão, ela caiu sobre o artigo 200 da Constituição, que é o último ali da seção saúde. O artigo 200, ele fala das competências do SUS, o que faz parte das competências do SUS, tá? Claro que vai estar de acordo com o que é o rol de atuação lá na 8080-90, lógico, nada vai poder ser contrariado aqui, tá? A letra A dizia que faz parte das competências do SUS. Veja se você acerta, tá? Se fosse a sua prova agora, se fosse uma questão de certo e errado, você marcaria certo ou errado dizer que as competências do SUS incluem executar as ações de vigilância sanitária, epidemiológica e saúde do trabalhador. Eu duvido você errar essa questão. Isso é falado muitas e muitas vezes. Lembrando que isso está totalmente de acordo com o campo de atuação do SUS na 8080-90 e nessa lei foi acrescentado recentemente, com prazo de implementação, né, de fato vigência, que ainda está nesse intervalo, a saúde bucal. Lembra disso, foi uma atualização recente. Então faz parte do campo de atuação do SUS, uma
pencada de coisas, para não falar um palavrão aqui, bem como a execução das ações de vigilância sanitária, epidemiológica, saúde do trabalhador e saúde bucal. O assunto saúde bucal, ele estava bem descrito lá na PNAB, mas ele não fazia parte da Lei 8080-90. Agora vai estar ali no texto de fato, tá? Claro que é verdadeira essa assertiva aqui. Faz parte do campo de atuação do SUS? Veja, certo e errado, pensa aí comigo, estuda comigo. Participar da formulação da política e execução do saneamento básico. Claro que faz parte. Não é responsável só, tá? Inclusive, na questão das ações e serviços de saúde dessa descrição, quando a gente estuda financiamento de SUS, tivemos essa aula recentemente, a gente viu que ações de saneamento básico, gastar, investir em saneamento básico, a regra geral é não, quanto a investimento, mas a participação nas ações, o SUS tem que estar descrito na Constituição, sim. E quando que o saneamento básico entra no financiamento? Tivemos na aula da Lei Complementar 141, você lembra disso? Ó, pequenas comunidades entra no financiamento do SUS. É, unidades remanescentes quilombolas entra no financiamento do SUS. E os distritos de indígenas entra também no financiamento do SUS. São três exceções. O resto, a regra geral, portanto, é não. Essas três entram nesse campo, certo? Então, relembramos aqui um ponto importante da Lei Complementar 141. Ainda na mesma questão, no artigo 200, falava que o SUS tem por competência fiscalizar e inspecionar alimentos, inclusive quanto ao seu fator nutricional, bebidas e águas pro consumo humano, perfeito, redondinho. E aí vem a letra D, assim, aleatória do além, e dizia que é competência do SUS criar as normas de fiscalização das despesas com saúde nas esferas federais. Aí já saiu fora. Como é que você vai saber se saiu fora? Como que se decora isso? O contato frequente com a aula, o contato frequente com a sua leitura em PDF, com fazer muitos exercícios e assistir as aulas também, tá? A questão 25 fala do processo de história do SUS, muito interessante porque na aula a gente estuda o processo parte a parte, período histórico por período histórico, período colonial, período imperial e por aí vai, até a gente tem o SUS de fato, né? O nosso marco de fim ali da aula é a própria Constituição. E lá na aula eu falei bem claro para vocês que no primeiro período, ali no período colonial, a gente tinha ali aquele momento de chegada dos portugueses aqui no Brasil, aquela história toda entre 1552 aspas, descobrimento, aquela coisa toda, aquele contato com indígenas, aquele confronto, várias doenças dizimando tais indígenas. A medicina exercida aqui no Brasil, de alguns médicos que vieram de Portugal, era pouquíssimos e confrontava totalmente com as práticas que aconteciam aqui, as práticas indígenas. Então, o termo médico nem era tão utilizado. A gente tinha físico mor, curandeiro, a gente tinha esses termos aqui, a gente estudou isso em aula, tá? E aqui nessa questão, venho cobrando qual era o período, né, que era coerente na sequência deste que nós estamos falando. Então, na sequência do colonial, é o período imperial. Imperial. E ele dá essa dica na alternativa. Olha como você acertaria essa questão, porque é o próximo período. Diz assim, ó, nesse período imperial, era a estruturação da campanha contra a febre amarela nos moldes militares, dividindo a cidade. Não, desculpa, aqui tá errado. Peraí, deixa eu aqui em cima. Promulgação, essa aqui é uma prova de uma aluna e ela marcou errado. Promulgação da lei de municipalização dos serviços de saúde, ó, que conferiu às juntas municipais, juntas, é o termo marcante do período imperial, é o termo marcante, tá? Essas juntas que antes eram exercidas pelo físico mor, cirurgião mor, delegados, termos esses que eram utilizados para tratar quem tratava de saúde, quem abordava a saúde, quem intervia na saúde no período anterior, tinha essas nomenclaturas, tá? E a gente tem que ir com as juntas no período seguinte, no período imperial, a resposta que você precisava para matar essa questão, tá? Questão 26, se você errar, ó, vou aqui pegar, ó, um chicote para me bater. Me diz aqui
qual é a composição dos conselhos de saúde com relação ao percentual. Você sabe, né? Pelo amor de Jesus, você sabe, né? Lembra, os usuários, eles são paritários com relação aos demais segmentos. O que, que quer dizer paritário? Quer dizer metade, quer dizer 50%. Então, usuários ocupam essa metade da pizza de 50% e a outra metade se partilha em dois. 25% para profissionais de saúde e 25%, os outros 25% para representantes de governo e também prestadores de serviço de saúde. Isso está claro para você? Isso tem que ficar claro para você. É simples, é repetitivo, a gente fala isso o tempo inteiro, tá? E como é que caiu na questão? Olha só, caiu assim, ó. 50% para os usuários, até aí ok, que era a alternativa que você poderia confundir ali de cara. E aí ele começou a colocar percentuais aleatórios. 35% não sei para quem, 15% não sei para onde. A questão correta, claro, é essa que eu acabei de dizer, né, no percentual de 50, 25 e 25. E as outras alternativas nem falavam em 50%. Olha que questão fácil. Falava em 60% de usuários nas outras duas alternativas, o que você já devia descartar ali chutada, sem nenhuma dificuldade, tá? Outra questão, falou da Lei 8142 de novo, e sabe qual que era a alternativa que era errada, mais gritante ali, só para você, para a gente não perder tempo aqui, eu te mostrar o que, que vai ter dentro desse curso do SUS? Era dizendo assim, que o assunto da Lei 8142 era tratar da promoção da saúde, das condições para promoção da saúde, proteção, recuperação, funcionamento dos serviços. Opa, não está misturando os assuntos? Quais são as duas leis orgânicas da saúde? A 808090 e a 8142. Só que uma trata desse assunto todo. E a Lei 8142, que era a pergunta de fato, não trata desse assunto. Ela trata da participação da comunidade e das transferências intergovernamentais, principalmente. Então, olha só, você conhecer o assunto já começa por aí o seu estudo. Você já começa a matar questões de provas, questões reais, questões da data de ontem, literalmente, tá? Que mais? Que mais? Que mais? Ah, outra coisa que caiu nessa mesma questão e outra alternativa é dizer que a conferência de saúde é a cada 2 anos. Parou, hein? É 2 anos que ela colocou aqui? 2 anos. 5 anos. 5 anos. Não, é a cada 4 anos. É claro que ele vai tentar te confundir conferência com conselho, sempre. Conselho é permanente, tá? A conferência é a cada 4 anos. Conselho tem poder deliberativo. Os dois têm aquela composição variada, o colegiado, isso é verdade. O conselho tem muita a função de fiscalizar, de acompanhar, tá? Inclusive na parte econômica financeira. Então, olha quantas dicas você vai ter na aula de boa para você acertar a questão, tá? A questão 28 novamente bateu na tecla que o SUS é centralizado. Não tem condição. O SUS é centralizado? O SUS é descentralizado. Só que o que ele fez aqui para confundir? Ele colocava o princípio e a explicação do lado. E às vezes a explicação não tinha nada a ver, né? Só que foi a pergunta do não, foi a pergunta negativa. Então, olha se essa daqui tá certa. Julga aí por você, tá? Universalidade do acesso aos serviços de saúde. Universalidade é o acesso aos serviços de saúde em todos os níveis de assistência. Opa! Universalidade é igual acesso, tudo bem? Então, coerente. Não era essa, estava pedindo a incorreta. Agora, a próxima, veja. Divulgação das informações quanto ao potencial dos serviços de saúde e a sua utilização pelo usuário. Isso está descrito expressamente no artigo 7º. É um dos princípios, certinho. E utilização da epidemiologia para estabelecimento de prioridades. Também é um princípio descrito lá no artigo 7º. Lembra que o uso da epidemiologia ele é essencial para se planejar a saúde. Qual é outro recurso essencial para planejar a saúde? Você lembra? Mapa da saúde. Mapa da saúde está no decreto 7508 de 2011 e muito é confundido com região de saúde. Mapa da saúde é uma foto do território, entre aspas, eu estou fazendo uma correlação aqui, é uma foto onde você tem ali descrito tudo que eu tenho de saúde naquele espaço. Eu tenho todos os serviços ali públicos e privados, inclusive o privado suplementar. É uma real noção do que eu tenho no território, tanto de equipamentos, serviços, estabelecimentos, quanto de profissionais também, tá? Bom, que mais?
Acho que acabou, né? Era até a 28. Bom, essa foi a prova de ontem. Eu tenho certeza que você gabaritaria ela de olho fechado se você tivesse caprichado na sua aula, se você tivesse realmente levado a sério as suas aulas, tá? E a ideia do curso não é fazer uma coisa que te deixa nem prolongado demais, tô só olhando se não tem alguma coisa para responder no chat, nem prolongado demais e nem curtinho demais, a ponto de você não conseguir responder todas as questões, tá? A ideia, de fato, é você passar pela profundidade que tem caído. Não tô te formando em mestre de saúde pública, porque não é o objetivo. Não é o objetivo falar de realidade, da sua prática profissional, do que está escrito versus o que é. Não importa aqui o que é, importa o que está escrito, tá? Então, por isso que o seu curso foi construído, sim, e com muito orgulho eu falo isso, de uma forma que é totalmente sem enrolação. A ideia é o que tem caído está aqui. O que pode aparecer alguma coisa que não caía e aí passou a cair? Claro que pode, né? Claro que pode, porque o SUS é amplo demais. Além das próprias legislações, a gente tem documentos e documentos que podem embasar aqui o nosso conteúdo. Por exemplo, reforma sanitária. Não tem um documento para me basear para fazer sua aula. É o que vem caindo e a gente amplia pelos documentos históricos. Rede de atenção à saúde. Além da própria portaria, tem PDFs que já vou te falar um autor assim fantástico, que é muito cobrado. Então, as suas aulas precisam ser baseadas na realidade que vem caindo. Apareceu coisa nova, a cada tanto tempo não tem jeito, essas aulas serão atualizadas no quesito aumentar questões, questões mais recentes, questões que trouxeram um ponto ou outro, que aumentaram, ampliaram o que estava na teoria, e a gente vai pelas próprias questões trabalhando isso também, tá? Então, fique tranquilo que existe sim uma dedicação por trás e você tem total autonomia também para ir atrás. Ah, um conteúdo mudou ali já aqui, né? Era tal coisa, agora é tal, não teve uma alteração na lei. É claro que no dia seguinte não vai estar lá disponível para você o vídeo pronto, editado. Mas se você sabendo, acompanhando as redes sociais, você vai saber que foi aquele detalhe e que está sendo, sim, apressado para se atualizar esse conteúdo. Então, confie no processo, porque eu estou me dedicando bastante para te entregar o melhor de SUS. E a ideia desse curso é, inicialmente, essa leva de PDF mais vídeo tradicional com questões, claro, então pelo menos 30 questões em cada PDF, tá? Para você ter essa base sólida. Quando a gente terminar tudo, que ainda falta um tempo, então já tem um monte de coisa gravada e ainda falta um outro tanto, que já está tudo em cronograma, quando acabar, vou passar uma revisão em tudo, porque nesse tempo novas questões vão saindo, certo? Para dar aquele up em cada aula novamente e vou começar a trabalhar com mapa mental, começar a trazer esquemas para você, para facilitar visualmente o seu aprendizado. É uma construção, tá? Só que, claro, né, proporcionalmente vai ficando um curso mais robusto, até mesmo financeiramente. Então, vem comigo que você está numa fase ideal, num preço super justo, para você obter um material de qualidade e ir super bem na sua prova. E já te adianto que você vai ter um material também focado para residência. Não estou dizendo que você vai ter um outro material. Eu estou dizendo que a profundidade desse material vai te resolver questões de residência, ainda que não seja o nosso foco nesse momento, tá? As questões são de concurso, mas a profundidade da teoria te resolve residências que têm sim um caráter mais aprofundado para a saúde pública. Então tá filezinho para você, tá? A ideia é abordar com você cerca de 20 aulas. Eu coloquei aí de 1 a... inicialmente, tá? Eu coloquei aí de 1 a 20, porque só que lá na estratégia fica um pouco diferente, porque aí a gente inicia com a aula 0, né? Então fica 0 a 19, mas são 20 aulas numericamente falando. E são por esses tópicos que a gente vai passar por enquanto. Não tem como fugir da parte histórica do SUS, ela é muito importante. Depois a base legal, as leis orgânicas da saúde, o decreto 7508, PNAB, eu já associei com o EMUT, que é uma legislação nova e que é importante. O assunto conversa muito com a PNAB, porque conversa muito com as equipes que nós chamávamos de NASF, que passou por N mudanças, então coloquei junto propositalmente para você, tá? Depois, NOB, NOAS, Pacto, que a galera foge assim, que nem diabo da cruz. Olha só, aqui tá tudo resumido de forma essencial, quadradinha,
para você acertar suas questões de prova. Determinantes sociais, evolução dos modelos de atenção, enfim, história natural da doença, tá tudo nessa aula. E a PNPS, que é a Política de Promoção da Saúde, tá aqui nessa aula 8 também, tá? Planejamento em saúde, que tá associado ao planejamento em saúde com avaliação em saúde, e que na semana passada eu acrescentei o capítulo de auditoria em saúde. Auditoria em saúde, como é um tema curtinho, não quis deixar em aula própria não, juntei tudo nessa daí. Muito importante, por quê? Eu não sei se você já ouviu falar em SNA, Sistema Nacional de Auditoria, que é tudo descentralizado aqui, pensando em nível federal, mas com a devida descentralização, que vai fazer a auditoria no SUS. E ele tinha um órgão central que se chamava DENASUS, Departamento Nacional de Auditoria no SUS. Acontece que mudou o nome, tá? Agora se chama AudiSUS. E é uma portaria aqui de 2023, tá lá já atualizadinho para você, tá? Tá em processo de publicação as aulas? Sim, né? Sou filha de Jesus, tô aqui fazendo aula por aula com todo carinho no mundo, mas você vai ter isso tudo atualizado, tá? Direitos e deveres dos usuários, aquela carta tão cobrada, facinho, mamão com açúcar, tá lá para você. PNH, não tem como fugir da PNH, então observa, esse curso vai ser regular, mas você vai passar pelos principais tópicos. Quando vier o seu edital, se é que já não tem, quando vier o seu edital, você vai encontrar ali e vai saber que aula vai estudar. Ih, já tô com dúvida, meu edital veio com esse termo, aonde eu encontro esse conteúdo? Me fala que eu te aponto. Ah, não tem essa aula, eu monto ela para você, eu monto e logo no final, depois na sequência da programação das aulas, lógico, mas eu vou complementando esse curso conforme for necessário. Depois a gente vai estudar notificação compulsória, financiamento do SUS, as redes, primeiro vai ser aula geral de introdução às redes, depois a gente com o tempo vai estudar cada rede, tá? A gente tem a RAME, que substituiu a rede cegonha, a gente tem as redes particulares, isso também pode ser importante para você, segurança do paciente, tanto o programa quanto RDC 36, epidemiologia, sistema de informação, educação em saúde nas suas mais variáveis, e ainda aquela PNPIC, que cai menos, mas quando cai é um material ruim de ler, porque é comprido, cheio de coisa que não cai. Vou resumir esse negócio para você. Boas práticas no serviço de saúde e telesaúde. Então, dificilmente as coisas fogem do controle aqui, porque tem assunto pra caramba. E olha só que interessante, trouxe até alguns tópicos para abordar com você. Quando a gente fala de histórico do SUS, esses períodos históricos, como eu te provei na questão, eles transformam ali o seu acerto. Porque como é tudo muito histórico, o pessoal não estuda com capricho, sabe? Fica meio assim, aleatório. Inclusive, eu trouxe aqui para você, deixa eu até pegar aqui para você, eu trouxe aqui, deixa eu colocar um mapinha mental, tá? Que fala, que trata exatamente desse assunto, ó, tô colocando aqui para você nos dois canais, que trata desse assunto de reforma sanitária. Então, a ideia no segundo momento é que vocês tenham também essa esquematização de todos os tópicos, e aí essa execução, ela é gradual, tá? Deixa eu voltar aqui a tela, senão eu não enxergo, nunca sei se eu estou ao vivo ou sair. Pronto, certinho, tá? Então, guarde aí como presente para você. Então, a gente vai estudar passo a passo nesse ritmo aqui, claro que aqui eu trouxe tudo resumido. Vai estudar aqui no período colonial, com a chegada, teve aquele confronto entre práticas aqui utilizadas pelos indígenas e práticas dos portugueses, então essa colonização que foi um grande choque, também um choque para a saúde, onde muitas doenças foram trazidas junto com essas chegadas, que não foram de primeira classe, né, gente? O povo chegou bonitinho, cheirosinho, não chegou, né? Chegou doente, quantas pessoas mortas sendo trazidas junto, cheio de doenças, enfim, não foi tranquilo esse momento. E essa chegada dos portugueses, vieram também os jesuítas que começaram a interferir no modo de se fazer saúde, então queriam sim catequizar os tais índios e também introduzir essa questão de saúde para convencê-los, inclusive, a entrar nesse modo de raciocínio. Eles construíram as primeiras santas casas de misericórdia, e isso a gente tem até hoje, obviamente, mas foi um marco importante para a sua prova, inclusive. Depois a gente vai estudar o período imperial, falar das juntas que foi alvo da sua questão, as chegadas, o monitoramento desses portos para tentar barrar pessoas que chegavam doentes. E olha só o que sempre cai em prova. Por que que continuava ainda chegando pessoas doentes se tinha essa barreira em portos, esse cuidado, essa polícia em portos? Porque não se conhecia ainda, por exemplo, a ideia de período de incubação.
Então, quantas pessoas contaminadas que adentravam no nosso território, né, Brasil, mas estavam no período de incubação, o que significa que não manifestavam sintomas nenhum. Então, era permitida a sua entrada, não ficavam em quarentena, logo continuavam desenvolvendo essa doença, transmitindo para as demais pessoas. Faculdades de medicina foram criadas, depois a gente entra na República Velha, tão, tão importante, porque Oswaldo Cruz foi um marco, cai muito em prova também, tá? E junto com Oswaldo Cruz tem aquela ideia da tríplice epidemia, então combate à peste, combate à febre amarela, combate à varíola, tudo de forma tranquila, com educação e saúde? Óbvio que não. Tudo de forma violenta, agressiva, sem orientação à população. E isso trouxe um grande choque e cai também na sua prova sobre a revolta da vacina. Revolta da vacina foi assim o estopim, no caso contra a vacina da varíola, onde a vacinação era dada de forma obrigatória, não só com aquelas invasões de casas todos e violência, mas também impedindo o cidadão de ter alguns direitos na sociedade na ausência dessa vacinação. Então, 1904, Rio de Janeiro, revolta da vacina, tudo isso a gente vai ver em aula. E depois, quem substituiu Oswaldo Cruz foi Carlos Chagas, que continuou assim com os programas sanitaristas de Oswaldo Cruz, mas introduziu a propaganda sanitária, que é essa orientação melhor à população, dentre tantas outras coisas, claro, né? E isso trouxe um pouco mais de aceitabilidade da população. É nesse período também da República Velha que a gente tem o primeiro marco previdenciário considerado dessa forma, que é a Lei Eloy Chaves, que tinha característica bipartite. Veja, o Estado ainda não participava financiando essa ação, tá? Mas foi criada a lei e por isso que foi considerada uma primeira intromissão estatal nesse assunto de saúde versus previdência, né? Então, era optativo, era por empresa, então não era por profissão. Profissão veio depois, nos IAPs, tá? Aqui nos CAPs, eram por empresa, através dessa Lei Eloy Chaves, que isso foi criado, essas caixas de aposentadorias, e gravo esse número aí de 1923, certo? Bom, foi na era Vargas que esses CAPs foram substituídos pelas IAPs, e aí sim entra o Estado também financeiramente, tá? E as profissões passam a ser a forma de organização desses institutos, tá? Olha só que marco importante também, a primeira Conferência Nacional de Saúde. É óbvio que aí não tinha participação popular nenhuma, mas foi a primeira de tantas do IAU que a gente tem até hoje e estuda, tá? Nesse período de era Vargas, para ter acesso à saúde fora, quem estava participando dos IAPs, claro que precisava então contribuir, já era um grande conflito com a população. Depois a gente teve a ditadura, com uma era privativista bem, bem importante. A gente teve a criação do INPS, que esses IAPs todos se uniram e formou o INPS. E como o Estado participava financeiramente, recebia tais contribuições, ele passou a administrar é tudo. Olha como ficou inchado esse Estado financeiramente com a criação do INPS. E a contribuição para o INPS não era facultativa como era lá no começo nos CAPs, ela era obrigatória, tá? No fim da ditadura, nesse período, a gente já está ali no que a gente chama de fato de reforma sanitária, tá? E no final da ditadura, a gente teve também a anistia, né? A lei da anistia trouxe várias pessoas que no período da ditadura foram exiladas, e pessoas essas que tinham ideias bem favoráveis ao que a gente queria por saúde, de fato, mas que não era a favor dos interesses do governo. Foram exilados por N motivos, e nesse período de retorno fortaleceu essa luta a favor da saúde que a gente tem hoje. Passo a passo, algumas ações mais parecidas com o que a gente busca por saúde começaram a acontecer, tá? Como, por exemplo, o programa das ações integradas de saúde, que às vezes aparece sem o P, aparece só com A e S, que começa a falar de princípios muito parecidos com o que a gente tem por SUS hoje, tá? Depois a gente teve a Nova República, cujo marco ideológico foi impressionante, que foi a 8ª conferência. Olha, já passamos por várias, lembra que a gente viu a primeira lá atrás? Aqui a gente já está na 8ª. Essa grava, não é o marco jurídico, esse é o marco ideológico. Marco ideológico quer dizer que as ideias daí influenciaram totalmente o que a gente teve futuramente pela Assembleia Constituinte, que trouxe o nosso texto constitucional, tá? Então foi a 8ª, grava esse número, grava o ano, que foi 1986, e grava que foi a primeira a ter participação popular. Grava isso, são informações muito, muito importantes. Bom, isso é tudo o nosso primeiro tópico, e aí quando chega na Constituição a gente muda de aula, porque haja páginas de PDF. E na Constituição a gente estuda tanto a parte da
Seguridade Social, que são os artigos 194 e 195, quanto o bloco de saúde 196 a 200. E por que a gente estuda Seguridade Social? Porque Seguridade Social compreende três coisas dentro dela: previdência, assistência e saúde. E o financiamento da saúde está muito atrelado com a Seguridade Social, por isso que compensa sim assistir, porque são só dois artigos, os vídeos são curtinhos, o PDF não é uma coisa extensa por causa dessa diferença e vai te trazer uma base mais sólida, tá? E aí a gente entra, claro, nos artigos da própria Constituição, sendo que o 96 e 96 traz de fato o grande ganho, o grande marco da reforma sanitária, que é o acesso à saúde enquanto direito, isso é descrito no 196. Depois o 197 traz alguns papéis do poder público e é complementado, claro, pela regulamentação depois da lei 80-80-90. O 198 traz as diretrizes, traz vários temas sobre ACS, sobre ACE, fala um pouco de piso, até mesmo da enfermagem, tá? No 199 é o que tá a iniciativa privada, ainda de forma meio introdutória, né? Aquela frase clássica, a assistência à saúde é livre à iniciativa privada, então já começa a abrir os campos para que isso aconteça de forma positiva, cheia de regras, claro, a iniciativa privada participa como? De forma complementar. A iniciativa privada participa segundo os princípios do SUS, sobre a forma de contrato ou convênio, contrato de direito privado? Claro que não, direito público, tá? Então, isso é destrinchado com muito amor e carinho na aula e no artigo 200, como a gente viu que cai na prova, tá? São as atribuições do SUS numa lista grande, imensa, necessária de se memorizar, tá? Depois vem as leis que regulamentam o que tá na Constituição, começando pela principal delas, aquela grande lei orgânica da saúde, cuja aula está no YouTube de amostra para você conhecer a qualidade do trabalho, para que você entenda de fato cada artigo da lei 80-80-90, tá? Como faz a regulamentação da Constituição Federal, a gente tem que passar por tudo de forma bem detalhada. O que é o SUS de fato? Quais são os objetivos do SUS? Qual é o campo de atuação do SUS? E essa confusão de um quadradinho para outro na prova, ele acontece, então você precisa diferenciar quais são os objetivos do SUS. Levantar as condições de necessidade, depois fazer o planejamento das ações que vão ser implementadas na terceira etapa desse objetivo do SUS. São três objetivos, a última parte implementa de fato. Então, o raciocínio é um raciocínio de planejamento comum, é fácil de memorizar. A gente tem definições importantes do que é vigilância sanitária, o que é vigilância epidemiológica, do que é o que é atenção à saúde do trabalhador e o que é também saúde bucal, que entrou recentemente. Essas definições são feitos trocadilhos delas na prova, precisa realmente memorizar, tá? E na aula eu vou te dar ali palavras-chave para você passar tranquilamente. Os entes de direção, quem representa o ente federal, que é o Ministério da Saúde, quem representa o ente estadual, que é a Secretaria Estadual de Saúde, e quem representa o ente municipal, que é a Secretaria Municipal da Saúde, tá? Depois, fala sobre planejamento do SUS. Qual é a característica básica desse planejamento? Ele é ascendente, de baixo para cima, baseado o quê? Nas realidades, nas necessidades locais. Isso é coerente com o princípio que a gente diz que se utiliza a epidemiologia para o planejamento do SUS, para a implementação das ações e serviços. Na Lei 80-80-90 também passa por tudo isso que tem aqui, pelas comissões intersetoriais, vários setores. Por quê? Porque saúde, de fato, como não é só a ausência de doenças, ela extrapola totalmente o conceito do que a competência só é do SUS. Então ela vai falar de trabalho, vai falar de saneamento, vai falar de lazer, vai extrapolar aquela condição inicial de fatores biológicos, fatores etiológicos, condições do hospedeiro. E essa explosão de fatores que determinam a saúde ou não, ou que interferem positivamente ou negativamente na doença, muitas vezes saem do escopo de cuidado do SUS. Então, essas comissões intersetoriais possibilitam tais discussões e acordos que vão favorecer a saúde, tá? Comissões permanentes, entra aqui como a valorização do profissional, muito forte aqui. Comissão intergestora, muito importante. Comissão intergestora não tem participação popular, porque é intergestora, entre os gestores, para fazer acordos positivos, tá? Depois a gente estuda as atribuições
dos entes, o que é competência federal, o que é estadual, o que é municipal. E ó, grava, o que é municipal está muito ali em loco, é o operacional, é o que está direto ligado ao problema, é quem executa. Por outro lado, do outro lado da régua, a gente tem o federal numa posição mais de gestora, mais de elaborar normas, mais de fazer diretriz, e o estado está no meio, participa, executa junto, pede apoio, dá apoio. Então, essa ideia que não mata 100% das questões, mas te elimina muitas alternativas, você vai praticar comigo durante a aula. Nós falaremos também de subsistemas específicos, como de atenção à saúde indígena, que é financiado pelo ente federal, tá? Ah, mas o financiamento não é compartilhado entre os entes, mas aqui a gente tem uma particularidade. Estados e municípios podem colaborar no financiamento da saúde indígena, mas a obrigação é da União, tá? Depois, tecnologia em saúde, entra serviços privados no seu detalhamento máximo, que lá na Constituição estava muito raso ainda, afinal de contas é aqui a regulamentação, você não vai ter dúvida. Financiamento começa aqui, termina na Lei Complementar 141 e abrange mais e mais coisas ainda. E aí a gente parte para a aula de financiamento para tais detalhes, os blocos de financiamento, o financiamento da atenção básica, que a gente tem os padrões diferenciados agora de financiamento da atenção básica, né? Lembra? Aquela ponderação de vários fatores para compor de fato qual que vai ser a verba que a atenção básica vai receber. Ela tem que cadastrar, o cadastramento tem um peso, tem uma classificação geográfica, tudo isso na aula de financiamento precisa ser detalhado. Depois a gente passa para a Lei 8142, que fala dos assuntos que a gente já falou mil vezes aqui hoje, das instâncias colegiadas, conselho e conferência, evitando de confundir isso de toda forma. Então, além da própria explicação da lei, vem tabela ali na sequência para você fazer toda essa comparação, como que o Fundo Nacional de Saúde ele é alocado, quais são as regras, tá? E os requisitos necessários para receber tais recursos. Depois a gente entra com o decreto 7508 de 2011, um monte de definição importante, região, mapa, COAPs, porta de entrada chove na prova, porta de entrada você precisa conhecer de cabo a rabo, de frente para trás, de trás para frente, porta de entrada, qual é a principal porta de entrada? Não esqueça, é a atenção básica, tá? A atenção primária também estaria certo se você escrevesse assim, marcasse assim, tá tudo bem. O que ele confunde? Coloca coisas aleatórias ali. Quais são as outras portas de entrada? Centro de atenção psicossocial, urgência e emergência, os especiais de acesso aberto, como Sereste, como CTA, são as outras portas. E pode ter outras portas, além do que está escrito ali? Claro que pode. Está escrito na própria decreto 7508 que é possível criar outras portas, claro que mediante justificativa, aprovação pelo conselho, etc. Ali estão expressas quatro que você tem que ter na ponta da língua, tá? O decreto 7508 continua a aula, o assunto de planejamento em saúde, já visto um pouquinho na lei 80-90, mas na aula de planejamento específico, a gente extrapola isso muito mais. Vai muito mais a fundo. Vai ter sobre Renases, Rename dentro do decreto. Então, como não confundir essa lista de medicamentos com a lista de serviços. Renases são os serviços, Rename são os medicamentos. Conhecer de Rename e Renase o prazo de atualização, quem atualiza, função do Conitec, tudo muito importante, tá? Função de COAPS. Depois a gente vai para a PNAB, que não adianta estudar a portaria de 2017, precisa estudar pela portaria de consolidação 2, onde eu trago para você tudo atualizado, quais são os equipamentos, as funções da atenção básica, as funções das equipes, os tipos de equipe, a diferença de UBS e de USF, sabe a diferença, né? UBS não tem equipe de saúde da família, agora o USF tem que ter pelo menos uma equipe de saúde da família. Qual é a composição mínima de cada uma dessas equipes? Onde que o ACS entra enquanto obrigatório ou não? Onde que a saúde bucal entra ou não? Qual é a equipe mínima? Mudou o nome de equipe de atenção básica. Não tem mais esse nome. Agora o nome é equipe de atenção básica.
primária, aquela equipe enxuta, onde a gente tem médico e enfermeiro ali, pelo menos, minimamente são os dois, que preferencialmente tenham sim a especialização em saúde da família. E ainda a gente tem duas classificações, modalidade 1 e modalidade 2. Modalidade 1, a gente tem ali 20 horas semanais para atuar essa equipe, essa diferença está na carga horária. Se eu tenho 20 horas em comparação com uma equipe de estratégia saúde da família normal de 40 horas, então vou ter uma meta de metade, tudo bem? A meta é de 50% de atendimentos. E a modalidade 2 equivale a 75%, porque a carga horária é de 30 horas. Então, essas particularidades você tem que conhecer. E vai ficando mais complexo, sim, tem que lidar várias vezes com aqueles conteúdos, tá? A gente precisa estudar NASF, entender todas as mudanças que houveram, que houve que, com essa equipe, que deixou de ser financiada de uma certa forma. Esse assunto ficou aí completamente perdido, até que vem a portaria aqui de 2023, a 635, que fala das emultes e traz essa nova roupa para o NASF na função desse apoio que a equipe básica precisa, sim, para atuar com esses vários e vários especialistas que não são os mesmos da equipe básica. E essa é uma grande confusão em prova também. Vai colocar que lá na EMULTE ou no antigo NASF tem enfermeiro? Não tem enfermeiro, tudo bem? Não pode ser a mesma equipe. Ah, mas tem médico, mas não é a mesma especialidade. Então presta atenção nesses detalhes aí, tá? Quando a gente estudar NOB, NOAS, PACTO, a gente vai centralizar sempre nessas palavras-chave. Você vai perceber que NOB, seja ela qual for, a gente vai evoluindo até a 96, vai focar na descentralização e vai focar na municipalização. Descentralização já não era diretriz, isso já não estava escrito. Uma coisa está no papel, outra coisa são as estratégias para que isso de fato se implemente. E essas dificuldades a gente vai passando pelas NOBs e essa evolução ela vai ficando muito boa para a gente entender SUS de uma forma geral. Lígia, eu não sei se NOBs e NOAS vai estar no meu edital, no caso daquelas pessoas que não têm o edital em mãos. Tudo bem, isso aqui vai te dar uma base muito boa para SUS, vale a pena, tá? Depois a gente vai para NOAS, e NOAS vai se falar muito em regionalização, em PDR, em PDI, isso aí vai te ajudar a fazer assim na sua mente. Quando a gente for estudar Pacto pela Saúde na sequência, é preciso conhecer que o Pacto pela Saúde tem essa divisão de Pacto pela Vida, Pacto pela Defesa do SUS, Pacto pela Gestão do SUS. E quando a gente tem pela Vida, o primeiro é de 2006, mas ele sofreu alteração, tá? Ele sofreu alteração tanto em 2008 quanto em 2009. E as 6 prioridades iniciais que tinha lá no de 2006 passou a ter 11 prioridades. 11 prioridades, tudo isso detalhadinho para você, tá? Isso aconteceu em 2008. Na atualização de 2009, não alteraram essas prioridades. Então, a gente não precisou repetir esse conteúdo, tá? Na aula de determinantes sociais, você vai entender de fato, né, como a saúde é vista, quais são aqueles fatores todos daquele desenho de Darwin, sabe? Que é aquela meia-lua colorida, onde vai acrescentando camadas e trazendo o que influencia na saúde. Os modelos de atenção à saúde chovem em prova, tanto em provas de prefeitura, quanto em provas da Câmara dos Deputados. Então, é muito importante conhecer. A própria Política Nacional de Promoção da Saúde é chatinha de estudar, já te adianto, porque ela é gostosa de ler enquanto conhecimento geral. Agora, enquanto conhecimento para a prova, que fica fazendo aquele monte de divisão didática, precisa estudar, sim, com muito carinho, para você matar uma questão com facilidade. A gente vai passar pelos níveis de atenção. O primário, lembra do primário? Que engloba o quê? Prevenção de agravos e promoção da saúde. E qual é o nível secundário? Vai tratar de diagnóstico precoce e de tratamento precoce. E o nível terciário? Vai tratar de reabilitação. E o quaternário, que nem sempre é discutido, depende do autor, vai tratar da prevenção de iatrogenias, aquele grande dilema ético entre intervir até que ponto para se manter a saúde, em que condições, como isso está sendo humano ou não, enfim, essa discussão toda. E ainda se fala, não tenho visto em prova, mas uma prevenção de quinto nível, que seria o olhar ao cuidador, tá? Muita atenção, vamos ver como é que isso vai se desenrolando nas provas. E quanto aos nomes dos modelos,
de atenção à saúde, essa divisão didática importa. Então, conhecer as características desse modelo mágico-religioso, hipocrático, campanista, isso importa, porque logo na sequência, a gente entra aqui na vigilância em saúde, né, no nome do modelo de atenção, e esbarra com o que a gente tem em rede de atenção à saúde, que é um autor muito famoso, que é Eugênio Vilaça, que traz um documento que vai embasar a sua aula de rede de atenção à saúde. Nessa aula, a ideia do planejamento de saúde é misturar um pouco com o planejamento de gestão, porque cai sim dessa forma. Então, entender com clareza o planejamento estratégico, tático e operacional enquanto modelo de decisão. Estratégico, tático e operacional é realmente uma pirâmide, tá? Embaixo, operacional, no meio, tático, e em cima, estratégico. Em cima, estratégico, cúpula, decisão na mão de poucas pessoas. Decisões cujo interesse é para longo prazo, tá? Lá embaixo agora, pula lá para baixo. Base operacional. Então, são decisões do dia a dia, é muita gente envolvida, curto prazo é o que eu preciso ali de decisões. E no meio é o tático, a gente pode comparar com chefes de departamento, por exemplo, que têm sim decisões a médio prazo, guiando o nível operacional e se baseando no nível de cima, que é o nível estratégico, tá? A gente vai conhecer tanto o planejamento normativo quanto o estratégico situacional nos seus quatro momentos, momento explicativo, momento normativo, enfim, esses momentos precisa entender, minha tela sumiu aqui, esses momentos precisa entender quais são as palavras-chave, sabe, que você desenrola esse tipo de questão, certo? A gente tem na portaria de consolidação também, a 1, se eu não me engano, que fala de planejamento em saúde, vale a pena, a gente vai conhecer em aula, já está no seu material, tá? E vai misturar um pouquinho de avaliação, mas a avaliação a gente vai ter junto com a auditoria, que foi a novidade que eu acrescentei essa semana. Direito dos usuários, a gente vai misturar duas coisas interessantes, portaria de consolidação junto com resolução 553, trata do mesmo assunto, ele já trata, mas tem uma divisão por diretriz um pouquinho diferente, e essa divisão eu trago coloridinho para você não errar na prova, tá? O que mais? Entender que dentre esses direitos tem também os deveres dos pacientes. Essa divisão vou enfatizar com você. PNH, qual é a lei? Não tem, PNH não tem lei, mas tem vários manuais do Ministério da Saúde que tratam desse assunto, então a gente vai juntar o que é mais relevante, inclusive de uma diferença entre os manuais gerais e o manual do gestor, tem uma diferença ali que eu vou tabular para você também e você não vai mais ter dúvida. Notificação compulsória fica na portaria de consolidação 4. Precisa conhecer a base da notificação compulsória, aquela parte teórica toda, o que é notificação compulsória, o que é semanal, porque se notifica em 7 dias, a imediata, que se notifica em 24 horas. Conhecer quais são as doenças que vão para a semanal, que são notificadas semanalmente, e quais são as doenças que são notificadas de forma imediata, em 24 horas. Isso você vai se acostumar de tanto que a gente vai tratar disso na aula. Não tem como, a gente vai praticando, você vai rever aquilo várias vezes, tá? E vai fazer as questões. E o que é notificação negativa? Notificação negativa é quando naquela semana epidemiológica não teve notificação. Então você notifica relembrando que não teve, para não trazer a ideia de um possível esquecimento, tá? Eu acrescentei ainda coisas particulares sobre violência à mulher para deixar bem caprichado. A gente vai estudar financiamento do SUS, como eu já te detalhei, não preciso tratar aqui novamente. Eu coloquei todo um histórico para tratar de financiamento do que está picado nas legislações para que você não fique esquecido. E aí a gente mergulha na Lei Complementar 141 com muito mais propriedade. Depois trata dos blocos de financiamento e do financiamento da atenção básica. Certamente você já escutou falar do Previne Brasil, que trata desse financiamento da atenção básica. Só que ele sofre alterações toda hora. Quando tu acha que entendeu, ele muda. Então você precisa estar sempre atualizado. E aqui estou tendo esse carinho com você. Rede de atenção à saúde é uma aula que está para sair, estou na construção dela, e esse manual de rede de atenção à saúde, que tem mais de 500 páginas, misericórdia, vai ter ali enxutamente o que nós precisaremos, tá? Para acertar as questões na prova. Esse autor, grava aí, Eugênio Vilaça, é campeão das questões, ele é realmente relevante dentro desse assunto. Ele esbarra lá naquele conteúdo de modelos de atenção à saúde, quanto aqui também sobre rede de atenção. Então a gente vai conhecer esse assunto com propriedade. Vamos tratar de segurança do paciente, conhecendo a norma da RDC 36,
com o programa nacional e fazendo as comparações, porque as definições, elas têm nos dois, então é muito importante você conhecer o que é coincidente e conhecer o que é divergente, tá? Coisas que estão em uma, mas não estão na outra, e conhecer essas definições são muito importantes. Por exemplo, conhecer que definir, né, segurança do paciente, trabalhar nisso, não significa sumir com o risco que o paciente tem em qualquer uma das suas áreas, não, mas é mitigar o risco, deixar ao nível aceitável. Então, conhecer essas palavras te ajudam a acertar na prova, tá? As metas de segurança do paciente é importante conhecer, tanto quais são as 6, quanto depois de conhecer, assim, só de forma geral, futuramente entrar em cada uma dessas metas para conhecer os documentos. Esses documentos são da Anvisa, eles são longos, então praticamente vai ficar um por aula para a gente ter futuramente, tá? Epidemiologia, a gente não precisa estudar tanto estatística, mas tem ideias, né, de conceitos de epidemiologia misturado com sistemas de informação que cai bastante, então não pode confundir incidência, epidemia, endemia, conceitos esses que estão toda hora descritos ali, misturado com as aulas de quem é mais da área, né, da assistência de doenças transmissíveis, e sim, quem não é, ok, vai ter outros tipos de questões, mas fazer essa correlação com outras matérias vai ser o diferencial para você. Cada sistema de informação vai ter uma utilidade. E esse checklist é importante. Por exemplo, Sinan, precisa saber o que vai notificar em Sinan. Qual é o sistema de notificação para o financiamento? Isso tem que estar claro, tá? Para o orçamento, qual que é? Precisa estar claro. Educação e saúde, educação popular, educação permanente, essa diferenciação, nunca mais você vai ter problema, porque eu vou te trazer uma aula muito explicativa sobre tal, de forma bem enxuta, mais o programa nacional também, para nos complementar. E a gente já está encerrando, né? Porque essa aula aqui, eu devo ter errado no número, porque essa aqui seria a 20, eu devo ter errado aí no número. Essa aula aqui não cai tanto assim, mas quando cai, a pessoa fica perdidinha no documento original. Então, eu vou fazer o favor de trazer isso bem esquematizado para você. Eu quero te garantir que você pode sim gabaritar a SUS. É uma construção de conhecimento crescente, vai aumentando e vai errando e volta naquela questão que errou, tá? E isso faz com que você bata o olho na questão e já acerte de cara, já consiga perceber qual é o ponto fraco daquela questão, tá? Todo mundo começou a estudar SUS do zero. Não existe pessoa que, fulano já sabe SUS. Não, ele começou do zero um dia. Então, é possível gradativamente a gente caminhar a favor desse conhecimento mais sólido. Eu quero te deixar aqui o cupom, que se eu não lembrar, peraí, hashtag SUS20. Esse cupom, quando você insere no carrinho desse link que eu coloquei para vocês do curso, não tô achando o link do curso. Tá logo no comecinho do bate-papo. Se você não tá achando, eu coloco de novo ele aqui para você, mas tá logo no comecinho. Esse curso tá com preço super ok. Olha a quantidade de aulas que vai ter aí, PDF mais vídeos. Faz ideia de quanto tempo demora fazer um PDF? Demora, hein? Dá um trabalhão, mas não é questão do trabalho, é a qualidade que você vai ter. Você vai acessar o material e vai sair do zero ao tudo. Vai sair do zero ao vou aprender SUS de fato, tá? Tô tentando abrir aqui para vocês a questão... Cadê? Não faço a mínima ideia onde tá mais o link que eu coloquei. Deixa eu ver, acho que tá aqui mais para cima. Vou colocar esse link, não apareceu aqui para mim, eu vou buscar aqui enquanto a gente conversa, vou colocar esse link para vocês fuçarem à vontade, pode me perguntar ali no direct do @enfermagemSUS, vai durar por 7 dias apenas esse cupom, tá? #SUS20, e a ideia é trazer um custo-benefício super favorável para quem está ali estudando, investindo em um monte de coisa e trazer uma resposta para isso que vai ser assim, se fosse pagar 10 vezes, estaria pago, porque você vai acertar algo que vai te dar pontuação suficiente para você te ajudar nessa soma, né, de pontuações que tu precisa para passar no concurso, tá? Tô colocando aqui só para buscar o link para você, para te colocar aí à vontade, tá? Curso Regular Ligia SUS, acho que aparece assim, pronto. Achado aqui para você, vou te colocar o link e em cima no carrinho você consegue jogar isso, esse hashtag de desconto que eu coloquei aqui para você. Pronto, eu já coloquei aqui novamente, mas enfim, ficou para cima, quer pegar, né? Enfim, pode
à vontade de me perguntar ali no direct, que eu te oriento, te esclareço. Você se tornando aluno, saiba que você tem total liberdade com a gente, com os professores, tanto em fórum, quanto diretamente pelo direct. Então, eu acabo conversando com os alunos com uma frequência enorme, tá? Eu não quero que fique com dúvida em nada. Então, ainda que a gente precise se restringir ao que cai em concurso. Não dá para ficar, como alguns alunos gostam, debatendo, né, questões filosóficas disso por falta de tempo mesmo. A gente precisa focar nesse nosso assunto, mas se for questões pertinentes à prova, conte comigo para a gente trazer clareza para que você faça uma boa prova, ou uma boa residência, ou um bom concurso, enfim, vai te trazer uma boa base, certo? Então te convido, é com muito prazer que eu tenho trazendo essa grande revisão que eu aproveitei para trazer junto ao índice desse curso. A gente tratou de vários pedacinhos, e são pedacinhos, por isso que cada aula é longa, cada aula tem aí mais de um vídeo, né, sobre esses blocos todos, mas é para você realmente entender. Assista e reassista, bota numa velocidade maior. Era assim que eu estudava, ia dirigindo, escutando áudio de direito constitucional na época para passar no tribunal, voltava no mesmo dia escutando os mesmos vídeos para ir consolidando. Em casa eu conseguia ver o PDF, era assim. Cada um tem um ritmo, cada um tem uma rotina. E outra coisa, quando você passa a ser aluno do Estratégia, esse curso está tanto para os assinantes quanto para pacote, você passa a ter direito também às mentorias de enfermagem. Hoje foi uma exceção a gente trazer aqui aberto no YouTube. Geralmente são links fechados, toda segunda, de assuntos diversos de enfermagem, SUS ou método de estudo. E seja bem-vindo, então, que você tenha acesso a esse link por dentro da sua plataforma, ou eu te mando via direct, caso você não tenha tido acesso. Tudo bem? Fechado. É um prazer, foi um prazer estar aqui com vocês. Qualquer dúvida, estou à disposição, @enfermagemsus. Segue lá, acompanha, eu coloco as novidades lá. Aqui no canal do YouTube, se você não inscreveu, se inscreva, dê seu like, é um grande incentivador para a Estratégia continuar colocando aulas ao vivo. Claro que isso precisa de um retorno, e o retorno do Estratégia é o seu dedão lá no like, tá? E a partir, então, dessas aulas que já estão disponíveis lá no canal do YouTube, do Estratégia, aqui no Estratégia Saúde, você vai poder conhecer o material tanto de SUS quanto dos outros professores de enfermagem, na qual a gente aborda junto. Tá espetacular, tá todo mundo se dedicando com muito carinho e atenção a trazer material de qualidade que realmente te aprove, que poupe o seu tempo e te aprove, que essa é a grande dificuldade, né, de ser conciso num conteúdo que é, sim, tão extenso, tá? Desejo a você uma semana excelente, tá? Tô à disposição lá no Instagram para tirar dúvida de vocês, tá bom? Um abraço enorme, até mais. Me senti muito acolhida pela Estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos, que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás. E quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.